言うたな。La mão? Aonde você está chegando? No templo? Vem ver quanto peixe aqui, filha. Dá a mão. Tá vendo? Tem folha. Tem folha. Vou mandar? Passarinho! Tem passarinho. Manami quer ver o passarinho. Pode ver, faz tchau tchau. Não põe a mão aí não, filha, tá sujo. Tá sujo, é. Tem cocô de passarinho aqui, filho. Eles estão achando que a gente vai dar comida. Olha, vieram todos aqui, filho. Vamos pra cá? Dá-me. Eles estão com fome, né, filho? Tá com fome. Opa, levanta. Tem várias crianças, ó.
tava indo com os outros. É. Faz 3, 5 ou 7 anos, sabe? Para cá, filha. だから座るとこないかなって言ってるんですよ。頭悪いね。私ほら足悪いから座るのが。え、água。Pra cá, filha. Ah, ali, ó. Os viadinhos. Dá a mão.
Vem aqui, filha, vem ver. Aqui, dá a mão, cuidado, tem pedra aqui. Tá caindo dentro. É. O que é isso? Oh, são os animais. Ele quer comer. É, tá com fome. Ele tá ficando. Ó, oh, o menino tá dando papá. É. Não sei. Deve ser pra lá. Tem mais gente pegando, acho. Ele tá comendo papá. Tá comendo papá. Nossa, para, é, está dando pão pelo jeito. Olha o barulhinho. Tá pegando? Tá pegando. Aham. Filha, eles estão comendo macarrão, filha. Eles estão comendo macarrão. Ajuda ele, pega aqui do chão e dá pra ele. Tá no chão? É, pode pegar. Pega ali, filho. Ainda. Pega esse bichão aqui. É. Pega, mamãe. Fala pro papai pegar. Pega, papai. Viu, filha?